O eleitor, a rigor, ainda não se definiu nesta eleição, né? Você tem um quadro totalmente em aberto, é isso que fica claro, porque o Lula aparece em 2 ou 3 cenários e ele não será candidato, a não ser que aí sim haja um tapetão, virada de mesa, golpe, etc. Lula não será candidato, não pode ser candidato. Está preso e é impedido pela lei da ficha limpa. Portanto, os cenários que valem são aqueles sem ele. Nesses sem ele, é todo mundo meio japonês, Patrick. Eu esperava que o Jair Bolsonaro já fosse ascender a casa dos 20% nessa pesquisa. Porque a pauta lhe foi muito favorável nos últimos meses, porque ele jogou direitinho, só foi na boa, evitou as bolas divididas, surfou numa onda aí pró-segurança, surfou na prisão do Lula. Então, tudo isso favoreceria o seu crescimento, que não aconteceu. E houve um embolamento aí num meio de campo que tem Joaquim Barbosa, Marina Silva, o Ciro Gomes e o Álvaro Dias em alguma medida, um pouco mais atrás. E o resto é todo mundo nanico, deveria olhar... Inclusive o presidente. Inclusive o presidente, deveriam olhar esses índices e decidir fazer uma outra coisa da vida, mudar de ramo, decidir fazer um outro negócio. Porém, o fato de ninguém se destacar e da campanha começar mais para frente, deve estimulá-los a manter essa brincadeira por mais algum tempo. Para quem isso é ruim? Isso é ruim para o ex-governador Geraldo Alckmin. Eu acho que para ele, a pesquisa é para ele que ela traz mais notícias ruins. Porque ele precisa se consolidar como candidato deste centro, sob pena de outro fazê-lo antes dele. Ele precisa de uma aliança que lhe dê robustez e que mostre que ele é visto pelo mercado, pelos adversários, pelos políticos em geral, como o candidato mais viável para essa estabilidade, para esse discurso que ele quer encaixar e não consegue, e porque ele está muito mal em casa. Ele vai muito mal em São Paulo, vai muito mal na região sudeste, vai pessimamente mal aqui na capital. Então ele sai sem nenhuma bandeira, sem nenhuma boa notícia. No segundo turno, ele parece querer se recuperar. E a gente tem dito aqui que se ele for ao segundo turno, ele passa a ter chances maiores. Então, os cenários que o projetam no segundo turno são aqueles em que ele tem alguma coisa para olhar ali e se animar. Mas fora isso, é muito ruim para ele a pesquisa.